Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. And more, much more than this, I did it my... Em Brasília, 10 da noite. Começa agora a segunda edição do telejornal A Voz do Senado. Antes das notícias, lembra a todos que a participação de vocês é muito importante para a gente. Comente sempre no facebook.com/CajuruGoiás. Redes sociais dão apoio a Cajuru no embate com Gilmar Mendes. Em monitoramento feito no Twitter pela empresa Levels Inteligência em Relações Governamentais, apenas 2,1% apoiam Gilmar Mendes, 1,8% estão neutros e, esmagadoramente, 96,1% do país inteiro concordam com as atitudes e palavras do senador Jorge Cajuru. Jamais Cajuru seria um triste imbecil de considerar Jesus Cristo, nosso Criador, absoluto e unânime, mas fica devidamente emocionado de ter falado, de ter sido o único a falar o que 96,1% da população brasileira também adorariam falar de Gilmar Mendes. A CBN Globo foi o único veículo do Brasil com jornalismo baixo, ao contrário do jornal O Globo. Vocês, Rosana e Luiz Nascimento, que merecem a admiração do senador Cajuru, não foram justos e imparciais. Deveriam usar quem primeiro chamou o procurador digno de gangster e gentalha e chamou o senador de desqualificado. E também o que o Brasil inteiro pensa dele, Gilmar Mendes. E faltou dizer que o artigo 53 da Constituição ampara o senador Cajuru com direito inviolável de opinião, com quaisquer palavras e frases. O senador pede que todos ouçam o áudio desse tipo de jornalismo. E comentem à vontade. E tem mais treta hoje aqui no Redação Globo, desta vez protagonizada pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, que processou o senador Jorge Cajuru. Ele fez uma representação ao presidente da corte, o ministro Dias Toffoli, citando trechos de uma entrevista que o Cajuru concedeu à Rádio Bandeirantes. Quem tem os detalhes pra gente é Luiz Nascimento, chefe de reportagem da CBN. Oi, Lu, boa tarde. Boa tarde, Rosana. Boa tarde também aos ouvintes da Rádio Globo. Menino, eu vi a entrevista. É bandido pra cá, canalha pra lá, hein? Ânimos exaltados, né? É. O senador Jorge Cajuru, que é do PSB de Goiás, ele acusou o ministro do Supremo, Gilmar Mendes, de vender sentenças, ser sócio dos ex-governadores tucanos Aécio Neves, Marconi Perillo e Beto Richa. E o Cajuru avisou que o Gilmar Mendes vai ser o primeiro alvo da CPI da Lava Toga, que pode ser instalada no Senado. Vamos ouvir aqui um trechinho dessa entrevista do Cajuru. Era eu, seu bandido, seu corrupto, entendeu? E a CPI da Toga vai lhe convocar. Você vai ser o primeiro, você vai ser o primeiro a ser questionado. Nós queremos saber como você tem 20 milhões de patrimônio. De onde você tirou esse patrimônio? De Mega Sena? De herança de quem você tirou, Gilmar Mendes? Foram das sentenças que você vendeu, seu canalha. Das sentenças que você vendeu. Ele viaja 12 vezes por mês a Portugal ao dinheiro de vocês. Vocês pagam a passagem aérea dele de primeira classe. Ah, o Beto Richa é sócio dele. O Aécio Neves é sócio dele. O Marconi Perillo é sócio dele. Da Super Frango aqui. Primeiro foco da nossa CPI da Toga, que eu vou ser o relator ou o presidente dela, é ele, Gilmar Mendes. Depois vamos nos Lewandowski da vida. E como você falou, Rosana, Gilmar Mendes fez uma representação aí à presidência do Supremo para que sejam tomadas todas as providências cabíveis. Não tem uma especificação do que pode acontecer com o senador Jorge Cajuru, mas ele entrou com essa ação pedido para o Dias Toffoli. Quero que você comente com a gente o papel do Davi Alcolumbre, que é presidente do Senado, e ele já se manifestou dizendo que o impeachment do Gilmar Mendes não está no radar.
Exato, porque na semana passada, o advogado Modesto Carvalhosa, ele protocolou um pedido de impeachment no Senado contra o ministro Gilmar Mendes. Um documento, aliás, extenso, mais de 150 páginas, só de anexo são mais de 800 páginas. Ele acusa o Gilmar Mendes de improbidade, né, crime de responsabilidade e também improbidade. Diz que ele chegou a proferir julgamentos em casos em que ele era suspeito, que ele já agiu várias vezes de modo incompatível com a dignidade e com o decoro das funções. Esse pedido está lá no Senado, só que o Davi Alcolumbre já disse que há poucas chances desses pedidos nesse momento serem abertos lá no Senado contra o ministro Gilmar Mendes. O foco estaria na reforma da Previdência. Exato. Tanto que, Rosana, essa CPI mesmo da Lava Toga, o pedido foi apresentado com assinatura aí de 29 senadores, até mais do que o necessário para se abrir uma CPI. Só que esse pedido está na mão do Davi Alcolumbre, que é o presidente do Senado. E ele já foi aconselhado pelo próprio Palácio do Planalto, de quem ele é aliado, a não dar andamento nessa CPI agora. O Planalto avalia que tem duas frentes aí importantes. Uma delas é que isso poderia tirar o foco da reforma da Previdência, mas a outra frente é que é mexer num vespeiro. Porque você pode perder o controle dessa CPI, CPI que pode pedir quebra de sigilo, por exemplo, de ministro do Supremo Tribunal Federal, né? Exatamente nesse momento em que o Supremo vive aí uma relação delicada, né, com procuradores da Lava Jato. O Dias Toffoli já se manifestou contra alguns procuradores, pediu respeito. Ele também está muito empenhado com relação às investigações de fake news, sem a anuência, sem a participação do Ministério Público, o que está sendo encarado aí como uma afronta, né? Mesmo que o regimento interno do STF preveja esse tipo de atitude. Então é um momento ali em que a gente está vendo ali forças antagônica se confrontando. Exatamente. O Supremo impôs algumas derrotas ao Ministério Público recentemente, uma delas o julgamento sobre o Caixa 2, né, que inclusive enfraqueceu a Operação Lava Jato, e foi o que você disse. O Dias Toffoli abriu essa investigação, encaminhou essa investigação muito como um sinal para o Legislativo, depois dessa movimentação também da CPI da Lava Toga, né? Ou seja, não, eles não vão apurar, o objetivo não é só apurar notícias falsas e tudo mais, mas qualquer ataque a ministros do Supremo Tribunal Federal. E o ministro Alexandre de Moraes, inclusive ontem, ele rebateu as críticas que estão fazendo a esse inquérito do STF, falou que as pessoas, como se diz no direito, os procuradores e todas as pessoas têm o direito de espernear. Jus esperneandi. Mas que não adianta, porque isso vai seguir. Então, apesar de todos os personagens dizerem que os poderes funcionam harmonicamente, a gente tem visto, como agora, essa fala do Cajuru, que a crise tá pesada, né? Inclusive, o próprio Gilmar Mendes, em março desse ano, ele sofreu um pedido de suspeição que foi feito pela Procuradoria-Geral da República para que ele não participasse ali das investigações envolvendo Paulo Preto e o senador Aloysio Nunes, porque se verificou ali uma intensa troca de mensagens entre eles, o que sugeriria, sei lá, um certo conluio, um certo envolvimento. Isso, ali, Rosana, do ministro. Já aconteceu, inclusive, lá atrás. Não sei se você lembra também um processo envolvendo um empresário do Rio de Janeiro, de que o Gilmar Mendes tinha sido padrinho de casamento da filha. Exatamente. Jacob Barata. Exatamente. E o Gilmar Mendes, enfim, não se declarou suspeito, foi lá, julgou, deu habeas corpus e tudo que mais. Tem ser padrinho sem ser amigo? Qual o problema? É uma polêmica longa, né? Aliás, Gilmar Mendes sempre metido em polêmicas. Luiz Nascimento, chefe de reportagem da CBN. Obrigada, Lu, pela sua análise, pela sua participação. Parabéns mais uma vez pelo lindo figurino. Uma cor boa hoje da Polo? Linda, é um azul royal, cobalto, sei lá o quê, mas tá incrível. Parabéns. Muito obrigado. Um beijo pra você e pras nossas vovós queridas. Beijão e até amanhã. Tchau. Tchau, tchau. O senador Cajuru recebe o apoio da atriz Regina Duarte em seu embate com o ministro Gilmar Mendes, do STF. Em postagens nas redes sociais, a atriz, que já foi conhecida como a namoradinha do Brasil, disse que o país está precisando demais de brasileiros como o senador Cajuru. Também pelas redes sociais, o senador Jorge Cajuru agradeceu a Regina Duarte, que considera um exemplo. Ter seu apoio é emocionante e me dá forças para nunca calar, disse Cajuru. Jornais de todo o país trataram do assunto. Notícia publicada hoje pelo jornal O Estado de São Paulo diz: as farpas entre o senador Jorge Cajuru e Gilmar Mendes dão sobrevida à CPI da Lava Toga. Já o Diário do Brasil estampou em manchete, abre aspas,
Cajuru ganha apoio de senadores e encurrala Gilmar Mendes. Se ele pode falar, eu também posso. Fecha aspas. Em Goiás, além do seríssimo promotor Fernando Krebs, do Ministério Público Estadual, o senador Cajuru recebe apoio de um dos mais admiráveis procuradores do país, Dr. Hélio Telho. Aqui a nota publicada hoje pelo blog 24 Horas. Em Goiás, procurador Hélio Telho sinaliza nas redes sociais apoio a Cajuru na guerra contra o ministro Gilmar Mendes. O procurador da República, Hélio Telho, que atua no MPF de Goiás, postou em seu Twitter a hashtag Somos Todos Cajuru, que manifesta o apoio ao senador na guerra travada com o ministro do STF, Gilmar Mendes. Cajuru quer instalar a CPI da Lava Toga e disse que Gilmar tem o hábito de vender sentenças. O ministro reagiu e pediu que o presidente do STF tome medidas cabíveis contra Cajuru. A guerra está rolando. Em pronunciamento na noite de ontem, o senador agradeceu mais uma vez as manifestações de carinho que recebeu nas redes sociais por causa do embate com o ministro Gilmar Mendes, do STF. Um amigo, que é um dos maiores intelectuais deste Congresso Nacional, frasista, como eu, porém ele abismalmente melhor do que eu, não vou citar o nome dele, porque a briga é minha, não vou colocá-lo no meio, não sou covarde. Me ensinou hoje, a irrelevância é pior do que a hostilidade. Então, depois de ter vivido ontem um dia tenso, naquele enfrentamento, hoje acordei já pensando em projetos, já pensando em propostas, já pensando no meu lado propositivo, porque eu não cheguei aqui para ser metralhadora giratória de forma alguma. Foi até a primeira, talvez a última, desses meus 8 anos de mandato. Mas essa primeira era a voz do Brasil, né? O Brasil queria que alguém fizesse o que eu fiz. Tanto que por 12 horas seguidas, este assunto ficou em primeiro lugar, como mais comentado do Brasil, no top 10 trend do Twitter. E por favor, entrem nas redes sociais e consigam achar um só comentário contra mim. Só tem comentário contra o outro lá de lá. Eu fiquei até impressionado, porque nem Jesus Cristo conseguiu isso, né? O nosso Criador. Mas vejam o tanto que o nosso querido amigo do lado de lá, muito amigo, é querido pela nação brasileira. Em meio a toda essa crise, o senador Cajuru, nas últimas 48 horas, se dedicou a apresentar mais 2 projetos de lei inéditos para educação e meio ambiente, completando agora 9 projetos em 29 sessões no Senado. Além de todo esse estresse emocional, o senador Cajuru foi hospitalizado hoje com uma hipoglicemia que chegou a 18 miligramas por decilitro. Mas amanhã o guerreiro estará de braços fortes como empregado público da pátria amada aqui no Senado Federal. Michel Temer está na cadeia. 80 dias depois de deixar a presidência da República, Michel Temer foi preso na manhã de hoje em São Paulo pela Força-Tarefa da Lava Jato do Rio de Janeiro. Os agentes federais também prenderam o ex-ministro Moreira Franco, no Rio, e o coronel João Batista Lima Filho e a esposa dele, Maria Rita Fratesi. Ao todo, foram expedidos 10 mandados de prisão. O Ministério Público Federal, no Rio de Janeiro, acusa o suposto grupo criminoso, chefiado por Temer, de receber R$1,8 bilhão em propinas. Além disso, os procuradores da República sustentam que os investigados monitoravam agentes da Polícia Federal. Imagens obtidas pela Globo News mostram que o ex-presidente Michel Temer foi preso numa avenida movimentada na região de Alto de Pinheiros, poucos minutos depois de ele ter saído de sua casa em um carro particular dirigido por seu motorista. Assim que deixou sua residência, o carro em que estava o ex-presidente foi seguido por 2 veículos descaracterizados, onde estariam agentes da Polícia Federal. Temer estava no banco de trás.
Segundo as imagens, um dos policiais assume o volante do carro de Temer. Um outro senta-se ao lado do ex-presidente, que, ao que parece, permanece calado. Depois da prisão, Temer foi levado para o Aeroporto Internacional de Guarulhos, onde passou por exame de corpo de delito. E de lá, em jato da Polícia Federal, foi conduzido ao Rio de Janeiro, de onde partiu a ordem de prisão. O presidente Michel Temer era o líder dessa organização. Isso a gente levantou não só com base na nossa investigação, mas como em outras investigações que geraram, inclusive, denúncias. Então, a gente tem aqui três motivos que são as vertentes principais dessas prisões. Elas foram definidas para garantia da ordem pública, para garantia da aplicação da lei penal e por conveniência da instrução criminal. A defesa do ex-presidente Michel Temer entrou na tarde de hoje com pedido de habeas corpus no Tribunal Regional Federal da 2ª Região. No total, o ex-presidente responde a 10 investigações que tramitam agora na primeira instância da Justiça, sem o foro privilegiado que tinha quando era presidente. Não deixem de comentar à vontade no facebook.com/cajurugoias, no Twitter, @senadorcajuru, e Instagram, Senador Cajuru. Ou então ligue para a gente no DDD 61-3303-2844. A sua opinião é muito importante para a gente. A Voz do Senado volta amanhã, às 14h, com Diana Lins e Jorge Cajuru. E a gente se reencontra também amanhã, mas às 18h. Agradecidíssima.